Justiça bate o martelo e as contratações estão liberadas no nosso Mengão. Presidente Rodolfo Landim já deu sinal verde por contratações. Palmeiras não desiste do Pedro e Flamengo lança uma contraproposta pelo atacante. Tem também o goleiro João Paulo dos Santos, que o Flamengo negou a contraproposta do clube. Definido na Libertadores, vem comigo, nação, tem muita coisa pra gente poder falar nesse vídeo aqui com vocês. Fala, nação rubro-negra, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao canal Tudo Pelo Flamengo. Estamos chegando com muitas informações na manhã desta quarta-feira aqui no canal Tudo Pelo Flamengo para vocês. Mas antes de eu trazer para vocês no detalhe todas as notícias, deixa eu pedir para você que ainda não é inscrito no nosso canal, você vai vir aqui embaixo nesse botão vermelho, vai clicar nele, é muito importante a sua inscrição para a gente que está nessa caminhada aqui dentro do YouTube. Clica, se inscreve, aciona o sino da notificação para você receber todos os nossos conteúdos em primeira mão. Compartilha também nos seus grupos de WhatsApp, que você vai ajudar a mais rubro-negros conhecerem o nosso canal. E claro, deixa o seu like, porque o seu like é muito importante. Olha, vamos para as notícias, fica aí com a gente até o final do vídeo, porque tem muita coisa para a gente poder falar. E eu começo falando sobre essa história da justiça, né, que liberou, reconsiderou a decisão, um processo aí do Banco Central. Com isso, o Flamengo não vai ter mais valor nenhum penhorado, não vai ter mais nada. De 127 milhões, caiu para 10 milhões e meio, onde o Flamengo já fez esse pagamento, já deixou reservado, deixou guardado lá. Então, o Flamengo está liberado para fazer novas contratações e ir para o mercado buscar jogadores que o técnico Paulo Souza quer. E o presidente Rodolfo Landim já deu o sinal verde, já falou, olha, pode ir lá, vai contratar, tá liberado, corre atrás dos reforços que o técnico Paulo Souza está querendo. Goleiro, um zagueiro que canhoto, que, né, pelo lado esquerdo, ponta, um volante moderno, aquele que defende, sabe sair jogando. Enfim, tudo isso está em pauta pelo técnico Paulo Souza. E o Landim já liberou o Marcos Braz. Agora, Marcos Braz, é ir para cima dos caras, agora é ir para o mercado. O Flamengo agora pode contratar jogadores com um contrato, ir lá, tirar do time, pagar a multa rescisória, como também tem as oportunidades de mercado de jogadores gratuitos que estão aí nesses países que você sabe que estão aí em conflito, né? O Flamengo tem esses dois mercados para poder atuar. Muito bom a gente ver sobre isso. E os torcedores do Palmeiras já estão aí nervosos para caramba. Isso porque o Palmeiras não desiste do atacante Pedro, né? Fez uma proposta para o Flamengo foi lá e pum, recusou. E a Leila está em cima, está falando, olha, a gente tem interesse, a gente quer contar com o atacante Pedro. Esse valor que a gente ofereceu de 20 milhões aí de euros pelo atacante, a tia Leila considera que é uma proposta irrecusável, fora dos padrões do futebol brasileiro. Deixa eu falar uma coisa para a senhora, tia Leila. É uma proposta irrecusável, fora dos padrões brasileiros, para outros times, que para o Flamengo não tem essa não. Você veio em cima do Flamengo aí, quando ainda estava rolando o processo, achando que o Flamengo fosse abrir as pernas por conta disso. Aqui não, tia. Aqui não. Não vem querer bagunçar aqui não. O próprio Pedro já falou, olha, resolvam aí vocês, Flamengo e Palmeiras se resolvam. Depois que o Flamengo der o aval, aí eu vou escutar o que você tem. Então o jogador não tem essa, o jogador não quer ir para Palmeiras, não. Claro, se o Flamengo falar que não vai contar com ele, que vai lá, pode negociar, ele vai escutar. Agora, fora isso, não tem essa, não. Então, tia Leila, mete o pé, vaza, porque agora o bicho vai pegar para cima de vocês, hein? O bicho vai pegar para cima de vocês, torcedores aí fazendo campanha para o Flamengo em cima do goleiro Everton, de zagueiro de vocês. Enfim, segura a onda, Rafael Veiga. Tem um negócio crescendo aí na internet e eu tô sabendo que internamente dirigentes do Flamengo não descartam essa hipótese de ir lá e fazer proposta não, hein? Pra poder tirar a paz de vocês. Então segura aí, se segura, porque o bicho vai pegar pra cima de vocês agora se vocês ficarem perturbando o juízo da gente aqui, tá? Ó, e informação do UOL, o Flamengo teria feito uma contraproposta envolvendo dois jogadores do Palmeiras para liberar o Pedro. Então é assim que funciona. É desse jeito que funciona. O Flamengo negou esses 20 milhões aí de euros. O Flamengo, de acordo com o portal UOL, teria pedido, fez uma contraproposta, teria pedido 25 milhões de euros, ou seja, recusou 110 milhões de reais
e teria pedido quase 140 milhões de reais e ainda a vinda do Patrick de Paulo e do Gabriel Menino. Então, são dois garotos promissores que o Flamengo pode vender e recuperar esse dinheiro mais na frente. Então, de acordo com o UOL, o Flamengo fez essa contraproposta. Pega aí, você não quer tanto Pedro, tia Leila? Pega aí essa contraproposta aí, faça bom proveito, libera os meninos, pague aí esses 25 milhões aí de euros e tá tudo certo, tá tudo bem entre a gente. A Raíssa Simplício chegou a trazer essa informação também hoje, mais cedo, de que o Flamengo, a partir de 30 milhões de euros, estaria aí disposto a negociar o Pedro, tendo em vista que o Flamengo pagou 14 milhões pelo jogador, com um euro bem menor do que está hoje, então 30 milhões de euros seria um valor que o Flamengo aceitaria negociar. Agora é claro que eu quero perguntar para você aí, torcedor rubro-negro, você que acompanha a gente aqui, você que está sempre aí com a gente participando dos nossos vídeos, você negociaria o Pedro por 110 milhões de reais, 20 milhões de euros? Você negociaria o Pedro por 30 milhões de reais? Você negociaria o Pedro recebendo Patrick de Paulo, Gabriel Menino e mais 25 milhões de euros? Ou você não negociaria o Pedro de jeito nenhum? Comenta aí o seu comentário, ele é muito importante para o nosso trabalho. Ó, deixa eu lembrar aqui a vocês que se você quer viajar a trabalho ou a passeio, pacote de viagem, procure a Editu. A Editu é parceira aqui do canal Tudo Pelo Flamengo. Você vai aqui embaixo na descrição do nosso vídeo, tem um link do WhatsApp da Editu, vai entrar em contato com eles, vai fazer o seu orçamento da sua viagem para onde você quiser, de avião, de ônibus, pacote de viagem para o Brasil, para fora do Brasil, procure, a gente tem tudo para atender vocês. Fala que vieram aqui do canal Tudo Pelo Flamengo, que vocês vão ter um desconto mais do que especial. Olha só, deixa eu falar aqui sobre proposta, sobre contraproposta, mercado da bola. Agora o negócio vai ficar agitado. Agora o negócio vai pegar fogo porque o Flamengo está no mercado de novo. E o Flamengo recusou a contraproposta do goleiro João Paulo dos Santos. O Santos, né, que essa contraproposta, para vocês terem uma noção, eu vou falar qual é para vocês, né, a gente já falou aqui no canal, ela foi considerada pela diretoria do Flamengo como uma contraproposta ofensiva e obscena. Isso porque o Santos queria, para liberar o goleiro João Paulo, queria 5 milhões de euros e também o Vitinho e o Ramon. O Ramon, que é considerado aí uma excelente promessa do Flamengo, tem mercado europeu, um jogador novo, e o Vitinho, que está tendo muitas oportunidades com o técnico Paulo Souza. O Flamengo já negou, já bateu lá o martelo, ó, acabou, não tem isso não. E o Flamengo, só que isso não significa que o Flamengo vai baixar a cabeça em relação ao goleiro João Paulo, não, tá? O Flamengo pode fazer, é outro time aí que o Flamengo pode chegar forte depois dessa liberação do Banco Central. Então, o Flamengo precisando de goleiro, tem essa situação, tem a situação do goleiro Santos do Atlético Paranaense também, que no momento está parada, mas pode, qualquer momento pode voltar a acontecer. O fato é que o Flamengo negou essa contraproposta do Santos, porque, pelo amor de Deus, né? Querer levar Ramon, Vitinho, que o Flamengo ainda paga 5 milhões de euros, quase 28 aí, milhões de reais, vocês estão de brincadeira, né? Vocês estão de brincadeira, pelo amor de Deus. Ó, decidido, a Conmebol já decidiu. O sorteio da fase de grupos da Libertadores 2022 vai acontecer no próximo dia 25 de março, meio-dia. Lembrando que o Flamengo joga no dia 6 de abril pela Libertadores na fase de grupos. E a partir do dia 25 de maio, a partir do meio-dia, o Flamengo já vai conhecer já o seu adversário, os seus adversários na fase de grupos. E mês de abril que vai começar, vai ser bombando. 6 de abril, Libertadores. 10 de abril, estreia no Campeonato Brasileiro contra o Atlético Goianiense. Depois, no dia 14 ou 15 de abril, estreia na Copa do Brasil. Olha, é um mês de abril muito agitado para o Mengão e o técnico Paulo Souza está acertando o time ideal para esse mês de abril. Beleza, galera? Quero agradecer demais a sua presença, a sua participação aqui no canal Tudo Pelo Flamengo. Muito obrigado por vocês terem ficado até o final do vídeo, ter acompanhado aqui a gente. Comentem sobre todos os assuntos que nós trouxemos aqui para vocês. O seu comentário, ele é muito importante. Eu quero ler o seu comentário. Aqui embaixo você tem o WhatsApp da Editu. Entre em contato, comentem muito aqui embaixo. Se inscrevam no canal. Botão vermelho aqui do lado. Clica nele, se inscreve, aciona o sino da notificação para ajudar a gente. Compartilha nos seus grupos de WhatsApp para mais rubro-negros poderem conhecer. Deixa o seu like e não saiam do canal. Assistam os outros vídeos que estão aparecendo aqui para vocês, que vocês vão estar ajudando muito. Saudações rubro-negras!